começar a mostrar. Ô mãe, tá? Você é melhor ficar aqui. Para um pouco, só para cortar rapidinho. Tem um pé de frente. Vê se você consegue render um pouquinho pra lá, porque fica com o pé de frente pra mim. Vai mais pra lá. Deixa eu segurar a consistência. Por que não poderia ter neste ano?